Fala moçada, Túlio Araújo na área e hoje a aula não vai ser de levada, até porque tem muita gente competente fazendo muita coisa legal pela internet, ensinando várias levadas brasileiras ou não brasileiras no pandeiro. Hoje eu vou começar uma série de rudimentos. Você sabe o que é um rudimento? Rudimento é todo aquele exercício pontual que serve para te ajudar a melhorar em alguma questão, como eu disse. Pontual, bem específica, seja ela a condução, seja ela as notas. Mas você pode usar os rudimentos para incrementar o seu conhecimento, melhorar o seu conhecimento, mais especificamente do instrumento. O primeiro rudimento que eu vou passar é o rudimento de acentos. A gente já sabe que quase que sempre, quase que em toda a maioria dos exercícios e toques e levadas do pandeiro, a gente vai movimentar o pandeiro em semicolcheias. Cada notinha dessa que eu dou, cada movimento que eu faço, seja um para cima, outro para baixo, é uma semicolcheia. Eu vou agrupar cada pulso que eu sinto nessas levadas, seja uma levada binária, quaternária, ternária. Cada pulso desses eu vou subdividir em quatro dessas semicolcheias, ok? Até então a gente já sabe disso. A diferença é que primeiro nós vamos fazer a condução sem nenhuma nota grave nem média, só encostando no pandeiro, dando as notas agudas. Desse jeito assim, ó. Agora que você já aprendeu a fazer esta condução só de notas agudas, a gente vai começar a adicionar uma nota grave na primeira das quatro semicolcheias. Assim, ó. Legal! Agora nós vamos mover esse grave. Vamos deixar de tocar na primeira, vamos devolver a nota aguda para a primeira e colocar o grave na segunda. Repare, eu que começo a tocar embaixo, as notas ímpares 1 e 3 vão sempre cair embaixo. E as notas 2 e 4 vão sempre cair em cima. Então, nesse caso da segunda nota que a gente vai colocar o grave na segunda semicolcheia, vai cair com grave em cima. Repara só. Massa! Agora você já deve ter entendido. A gente vai tirar da segunda, devolver o agudo para a segunda e mover o grave para a terceira, que vai ficar embaixo de novo. Olha só. Depois, para finalizar, como só temos grupos de quatro semicolcheias, vamos mover a terceira, esse grave na terceira para a quarta. A gente devolve o agudo para a terceira e bota o grave na quarta, ficando assim. Legal, mas olha só, tem um detalhe. É importante que você faça isso em ciclos. Para quê, Túlio? Porque é importante você entender
como que fica a última, o último ciclo, que são os graves nas notas 4, nas quartas semicolcheias, quando eu volto lá para o primeiro ciclo, aonde fica no 1. Então vai acontecer esse 4-1, ou seja, tum-tum, assim, ó. Isso é importante para que você entenda o momento em que acabou o exercício e começou tudo de novo. Então eu vou fazer agora um pouco mais rápido, desde o 1, passando pelo grave no 1, depois no 2, depois no 3, depois no 4, voltando no 1 e fazendo essa sequência toda mais uma vez. Vou fazer 4 vezes em cada um. 4 vezes batendo no 1, 4 vezes batendo no 2, 4 vezes batendo no 3, 4 vezes batendo no 4, e aí eu volto e faço isso tudo de novo. Repara só. E é isso. Esse exercício não vai te dar uma levada. Isso não é uma levada. Você não toca nenhum tipo de música com isso. Mas isso ajuda a você melhorar todos os aspectos de qualquer levada que você queira fazer. Então a gente se vê na próxima dica, seja ela de levada ou de rudimento.